Bom dia, meu povo, como é que vocês estão, gente? Aqui é dois canal do YouTube. Ah, o que foi, minha filha? Você não quer comer, não? Foi. Bora comer ração, minha filha. Aí, sol lindo, gente. 48 graus na sombra dentro d'água. Sai, jabuticaba. Tô vindo meu, te quebro o pau, vaca. Aí, gente. Colocado o sal, gente, pra, como é que fala, dar uma controlada, senão elas comem demais, entendeu? Se não tivesse sal nenhum aqui, gente, elas enfiavam a boca aí, igual uma pá carregadeira. Ficou salgada a ração. Meu Deus. E aí, Michele? Quem tá doida, filha? A da Lila aí, ó. A Lila não ouvia a primeira cria, o leitinho dela é pouquinho. Dona Marquezine. E aí, Dona Suíça, como é que tá a loita? E aí, Croácia. A Dona Melina. E aí? Não zanga não, tá? Rebeca. E aí, Rebeca? Tá boa a ração ou tá meio salgada, filho? Tem que ser meio salgado, senão vocês brigam demais. Dona Micheline, mineira. E a Dona Shakira. É isso aí, gente. Bom dia, meu povo. Olha o solzão saindo lá. Não é nem 7 horas ainda, gente. 6 e pouquinho. Hoje nós pulou, foi cedo. E uma rascria. Simbora, meu povo. Simbora, simbora. Gente, a vacada ali tá toda comendo a ração. E eu não entrei lá porque tem uma tal de jabuticaba aí que pega. Aí eu não fui. As outras ali tá bebendo água, que já comeram. Ó, graminha aqui foi toda molhada ontem. Vou mostrar pra vocês ali os bezerrinhos que foram apartados. Onde é que eles estão, os bonitinhos. Ó.
Olha o tanque, ele é bonitinho. Diz que ele é feinho, né, gente? Mas eu acho ele bonitinho. Esse aqui, ó. Olha aí. Aí é lá o coxo dele, gente. É outro tipo de ração que bota pra eles, que o Marco vai trazer agora, naqueles coxos azul. Agora que ele começou a tratar lá, ó. Isso, mamãe. Mas e você tá muito lindo, bebê. Gente, carregado aqui os pés de caju, ó. De flor, ó. Esses caju aqui vocês conhecem, né? São maravilhosos. Capim que é bom, gente, ó. Só as pontinhas, as últimas ainda, ó. E é isso, Brasil. Olhei minha grama. Molhei todo ontem à noite. Aqui tá bem cedinho, daí umas 6 horas da manhã. Já, já vão dar bom dia pra vocês. Ali tem lixo, ó, que a Rebeca vai pegar. Ó, que eu rastelei tudo os quintal ontem à tarde. Olha as plantas, gente, tanto que tá linda, ó. Ela não tá aqui. Gente, tô dando fé que minha galizezinha sumiu, a pretinha. Olha aí a hortênsia, gente, ó. Onde é que não tá? Olha o tanto que ela tá linda. Né, Mel? Né, Mel? Né, Mel? Tá linda demais, mamãe. Tá bonita demais. Olha lá. Gente, eu dei fé que a minha galizezinha preta sumiu. Ontem de manhã ela tava aqui. Meu Deus do céu. Ó. A galizezinha branca com pintinho que tirou. Vocês já viram. Só tem essas galinhas aqui agora, ó. E aquelas três ali ainda é pra Lu vir pegar. Porque eu só vou criar a galinha depois que cercar o quintal. E eu dei fé desde ontem que a galizezinha preta não tá aqui. Ó. Essa aí valente não. Toda. Isso que eu ia te perguntar, será que ela não chocou? Vem, Mel, vem, Guti. Vem, Guti, vem, Guti, vem, Guti. Vem cá, Guti. Vem cá, Nino. Vem cá, Guti, vem cá. Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Olha que sol maravilhoso. Ainda nem às 7 horas da manhã, tá, gente? E o sol tá assim, ó, vindo rasgando por aqui. Como é que vocês estão? Tudo bem? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Ó, ah, vou dar uma ajeitada aqui. O pessoal acabou de sair, né? O Marcos, mas os meninos foram lá pra outra fazenda. Depois vocês vão ver lá no canal do Marcos. Eles foram mostrar uns bezerros lá hoje. E eu tô por aqui. E aí, gente, eu fui no supermercado ontem e eu achei esse cuscuz. Quase não, não sei na cidade de vocês, vocês encontram assim ainda? A gente quase não encontra mais. Isso aqui é da época da minha mãe, né? A gente não vinha o cuscuz em flocos, igual a gente acha hoje o flocão, né? Aqueles pacotes. Não era. Vinha sim, inclusive essa aqui é de plástico, não era de plástico também. Quem é dessa época aí?
Não era de plástico, esse aqui eu vi que ele é de plástico, era de papel mesmo, amarelinho assim. E eu vou mostrar pra vocês que tem uma diferença. Eu acho que tem um flacão. Ah, tem um flacão aqui, ó. Que agora vem os flocos assim, tá vendo, ó? Que é o flocão, é diferente. Mas antigamente ela vinha assim. E não sei na cidade de vocês, mas aqui na minha cidade quase não encontra mais. E eu tava no mercado, eu vi isso aqui, gente, me deu uma vontade de comer. E o que que eu vou fazer? Eu vou abrir ele com vocês aqui agora e vou ensinar nesse vídeo aqui. Eu sei que já tem vídeo aqui ensinando pra vocês como fazer cuscuz, como molhar. Mas mesmo assim, muita gente ainda me pede. Então, nesse vídeo aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Como que molha o cuscuz. Não reparem a bagunça. A bagunça não, as vasilhas sujas. Que a única coisa que tem bagunçado aqui, gente, são as vasilhas sujas agora do café da manhã. E aqui eu tenho uma carne que é pro almoço. Eu vou molhar nessa vasilha aqui. Gente, tanto que essa vasilha é boa, ó. Ela é de vidro. E aqui é de bambu, ó, a tampa. Aí eu vou molhar nela, porque daí eu já guardo nela aqui, tá? Você pode molhar a massa de cuscuz, assim como a de beiju, e deixar na geladeira. Só pra você ir fazendo cuscuz, tá? Ó. Pra vocês aqui, ó, olha a diferença, olha o tanto que ela é fininha, gente, ó, tá vendo? Fininha, fininha. Geralmente eu molho um pacote aqui em casa, gente, dá pra duas vezes, porque aqui, além dos meus meninos gostar muito de cuscuz, olha, não mostrou, ó, olha aí, gente, tanto que ela é fininha. Eu vou jogar o sal aqui pra mostrar pra vocês, olha o tanto que ela é fininha, gente. Eu derramei, achei que tava mostrando pra vocês e não tava, ó. Esse pacote aqui dá pra duas vezes, que nós é muito aqui, meus meninos amam cuscuz. Aí agora, como que nós vamos molhar? Ó. Gente, eu vou já atrás da minha galizé, porque eu tô preocupada com ela. Molhei aqui bem molhado, ó. Tô toda molhada. E o molhado, você tem que fazer assim, ó. Ó, viu que saiu água e ficou o bolo desse jeito aqui. Agora eu vou deixar ele descansar aqui um pouco pra hidratar. Aí só depois que a gente coloca na cuscuzeira, tá? Ó. Desse tipinho. E aí, gente, enquanto meu cuscuz ali tá hidratando, eu vou fazer meia horinha de esteira ali. Comprei uma esteira, tá, gente? Olha que linda aqui, gente, ó. Não é esteira não, mas é uma planta. Eu ganhei da minha pastora. Olha que coisa mais linda isso aqui, ó. E aí eu plantei aqui, toda florida. Comprei uma esteira, tá, gente? Porque o dia que eu não for pra academia, eu vou estar aqui... Eu vou estar aqui fazendo... Gente, eu vou caçar agora e a minha... Olha o tanto que o galizézinho, velho, o pintinho tá lindinho, gente. Oh, meu Deus. Vou mostrar. Olha aí, minha gente. Comprei uma esteira caseira mesmo, sabe? Pra casa mesmo. Aguenta até 110 quilos. Eu peso 62 quilos. Quero perder uns 3 quilos e ficar... Ou então com 60. Então, vou fazer meia horinha de esteira aqui e já já a gente volta. Viu, gente, ó? Suei, viu? 30 minutinhos. Eu quero estar fazendo todo dia, menos sábado e domingo. 30 minutinhos, 30, 40 minutos todo dia. É, nem por causa de estética, não. É saúde mesmo, né, gente? Depois dos 30, a ladeira só desce, né? Dos 40, então, meu Deus, não tenho 40 ainda, tá, gente? Agora eu vou tomar um banho e volto aqui com vocês pra gente cuidar aqui da casa. Vou colocar o cuscuz ali no fogo, que enquanto eu tomo banho, ele cozinha, lembrei. E aí, a Rebeca tá dormindo, a Rebeca tá aqui mais eu, tá, gente? Mas tá dormindo. Eu vou tomar um banho e venho cuidar aqui nessas vasilhas. Cuidar na vida, né, minha gente? Gente, coloquei minha cuscuzeira aqui, ó, pra quem não sabe, porque tem muita gente que não conhece, tá, gente? Eu não sabia, mas olha aqui, a cuscuzeira, você coloca água aqui e aqui. E aqui já tá minha massa, ó. Aí agora, ela tá assim, ó, tá vendo? Soltinha.
Eu vou fazer só um pouquinho, porque é só eu mais a Rebeca. O Marco mais os meninos já comeram e saíram, né? Aí aqui eu coloquei, aqui eu já tenho um queijinho ralado, que a Pérola deixou ralado de manhã. Vou colocar aqui. Aí aqui também, se você quiser colocar requeijão, carne de sol, igual vocês já me viram eu fazendo aqui, é só você colocar. E vou colocar mais um pouquinho aqui por cima, ó. E tampar. E pronto. 5 minutinhos, gente. Isso aqui tá pronto. Já tomei um banho por aqui, gente. Agora eu vou passar aqui meu protetor. Porque aqui o sol não está de brincadeira, vocês viram aí, né? Hoje eu vou passar só isso aqui, ó, porque tá só eu aqui. Eu passo aquele outro rolon quando vai vir alguém e tal, pra gente ficar um pouquinho maquiada, né? Agora vamos pra cozinha. Olha aí, gente, cozidinho, ó. Olha que maravilha. Olha que maravilha isso aqui, ó. Um queijinho no meio, então, gente. Só faltou mesmo uma nata de leite. Eu amo, gente, comer cuscuz. Quando ferve o leite, que cria aquela nata. Você tá doido. Olha aí que delícia, gente, ó. Aí agora é só colocar uma manteiguinha aqui por cima. Cafezinho ali. Ó. E pronto, Brasil. Pra que melhor? Café da manhã top. Bom dia, Margarida. Bom dia. Olha aí, gente, quem acordou. Tá queimando, tá não? A mãe fez cuscuz pra nós duas. Ah, tu fez... Ah, gente, ó, tá desliga. Ó, a Rebeca fez beiju de cuscuz. Gente, eu já comi. É muito gostoso, gente. Não é fraca, você, não. Você queimou. Não, só começou, porque eu tava no fogo alto. Agora eu vou lavar essas vasilhas, gente. Toda aquela carne eu cortei, ó. Isso aqui é do almoço de hoje. Vou fazer uma carne de panela e dividir mais esses dois pacotes aqui, ó, que dá 2 almoços, né? E aqui, ó, olha aqui, gente. Falou que tá mexendo com carne? Olha aí, olha aí, olha quem tá por aqui. Agora uma pausa, gente, pra essa música aqui, ó. Vocês têm essa música tocando pra vocês o verão inteiro, gente? Minha Jade brotando mais ali. Gente, agora aqui, ó, eu vou temperar minha carne de hoje. A outra eu vou jogar fora, já lavei, tá? Vou colocar aqui um pouco de pega-marido, que não pega nada, né, gente? Só conversa. Sal. Parece muito, mas não é, tá, gente? Aí eu vou colocar aqui também, ó. Sabe aquela pimentinha do reino do vídeo anterior? Vou colocar ela também um pouco.
e vou aqui descascar esse alho, ó, gente. Vocês também costumam colocar alho de molho? Eu coloco na água, gente. A casca sai facinho, facinho. Então, eu vou descascar agora e triturar para colocar na carne, no feijão e no arroz aqui pra gente cuidar no almoço. Mas agora, eu vou amarrar aqui, ó, essa porção aqui. Que aí eu faço, isso aqui dá pra fazer de panela, dá pra fazer com mandioca, dá pra fazer com batata, dá pra fazer estrogonofe, qualquer tipo, ó, essas duas porções. Gente, ó, a Bela já chegou, a minha carne já está aqui, a Bela vai fazer uma batatinha aqui cozida, meu feijão já está aqui, agora eu vou colocar o arroz no fogo, ó. E aí, enquanto meu almoço aqui vai ficar pronto, eu vou iniciar um pão com vocês aqui, mas não vou terminar esse vídeo, tá, gente? Então, eu vou iniciar aqui com vocês o meu pão aqui. Deixa eu colocar aqui no tripé. Aqui é assim, gente, tudo ao vivo, viu? Vocês já sabem. Ó, aqui, ó, o meu fermento, acabei de tirar da geladeira. Ó, essa tampa pra não derramar. Aí vai demorar um pouquinho aqui, gente, por aí ele não derramar, ó. Aí ele vai baixar de novo. Esperar um pouquinho aqui. Ó, gente, esperei um pouco, tá vendo que ele baixou? Ó. Aí agora eu vou tampar de novo e misturar ele bem misturado. Aqui tá o nosso fermento, né? Nossa vasilha. Aqui eu tenho 1/2 litro de água, 500 ml de água, tá? Vou colocar uma colherzinha não muito cheia de açúcar, tá? De sal, tá, gente? Não muito cheia. Aí 4 de açúcar, 1, 2, 3, 4. Aí agora, 8 bem cheia de farinha de trigo. Vocês me perguntaram muito aí, gente, né, quando eu sempre faço a reforma. Ah, Marque, mas tá errado, porque na primeira receita era 6. Vocês lembram que a primeira receita eu ganhei ela da dona Ana, que ela me deu o fermento de litro, né? Aí ela mandou eu reformar a receita que ela me deu, o fermento que ela me deu, com aquela medida. Mas vocês lembram que eu ensinei aqui um fermento do zero para vocês? Então, eu uso a medida do fermento que eu ensinei para vocês, tá? Marta, eu posso colocar só 3 de açúcar e 6 de trigo? Não tem problema nenhum, tá, gente? Tranquilo, não vai alterar em nada. Mas essa aqui é aquela receita que eu fiz com vocês por último. Aí aqui agora, 8 colheres bem cheia de trigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 colheres bem cheia. E agora você pode tanto bater no liquidificador, com garfo, com a colher. Eu prefiro com fouet. Porque você tem que mexer bem. Não pode ficar grumes nenhum aqui. É o arroz aí, tá, Pérola? Uhum. Não pode ficar grumes e nenhum aqui, gente. É bater bem batido aqui, ó. Pro açúcar derreter, pro sal derreter. E pra farinha de trigo também não ficar com nenhuma pelotinha, tá? Então, com garfo, com a colher, bater no liquidificador, o que você quiser. Desde que você faça esse processo. Bom. É, bati aqui, bem batido. Agora nós vamos reformar aqui o nosso fermento, né? Que eu falo que é alimentar o filho. Porque aqui, gente, esse fermento é igual um filho, tá? Bati aqui, então simbora. Ela pega bem a... Gente do céu. A peneira laranjada. Misturei, gente, ó.
Aqui eu vou dar uma sacudida. Ó, sacudi. Agora eu vou tirar a quantidade que eu quero para fazer o meu pão, tá? Que é cerca de 250 a 300 ml, tá? Ó, viu? Ficou quase a quantidade mesmo que tinha. Aí agora eu vou apertar, tampar e deixar fora da geladeira até no outro dia, tá bom? Amanhã ela vai ser durinha aqui, eu mostro pra vocês. Se não for esse vídeo, vai ser no próximo. Agora, vou deixar aí, pera. Agora nós vamos fazer a nossa esponja pra fazer o nosso pão, tá, gente? Vou fazer a esponja agora, são 11 horas, né, pera? Sim. Ó, gente, meu relógio ainda cheio, né? Deve ó. 11h07. Eu só não gostei muito dele, gente. Ele é um despertador, na verdade. Eu acho que por isso que ele tem essa função. Por exemplo, ele não fica, gente, desse jeito aqui, ó. Eu coloco aqui, olha, ele apagou já. Aí só se eu triscar nele, eu chegar perto, ele acende. Porque, na verdade, ele é um alarme. Então, acredito que ele só acende quando ele for alarmar, né? Então, são 11 horas agora. Eu vou fazer a esponja, sabe que hora que eu vou amassar os pães? À noite. De tardezinha, lá por umas 6 horas. Eu vou pra cidade agora, gravar uma receita pra vocês lá na casa da Lu. Aguardo o próximo vídeo. Quando eu chegar, que eu aguar a grama, eu vou amassar os pães e deixar eles dormir crescendo. E amanhã eu vou pra Palmas. Então só vou assar quando eu chegar em Palmas. Vocês estão vendo, gente? Às vezes vocês falam assim, ai, Deus me livre de uma trabalheira desse pão. Mas é a comodidade que eu tenho, entendeu? Eu vou viajar e eles vão ficar crescendo e eu não preciso ter medo deles passar do ponto. Outra coisa, eles vão dormir crescendo. Se amanhã cedo não der tempo de eu assar eles, eu posso colocar eles na geladeira, que eles param de crescer, eu vou para Palmas, faço minha viagem, quando eu chegar eu tiro eles da geladeira, eles voltam a crescer de novo e só então eu asso. Entendeu? Pois é, desse jeito. Agora a nossa esponja, tá? Vou colocar, ó, um copo de açúcar aqui na minha esponja. Não foi muito cheio, mas não tem problema, tá? E aí eu vou colocar, gente, 2 xícaras de farinha de trigo. Vou peneirar essa farinha aqui, pra pequena que me deu. Uma aventurela que ela comprou e tava lá sem usar. Ela tá meio empelotando, sabe? Porque ficou muito tempo sem usar. Esse potinho aqui é 2 xícaras, tá? Como ele não vem muito cheio, vou colocar mais um pouquinho pra nossa esponja. Então, vou peneirar ela aqui. Porque a aventurela, gente, eu não costumo peneirar. Mas essa aqui da pequena, fazia muito dia que ela tava lá sem usar e ela começou a empelotar. Inclusive, já pedi minha farinha de trigo, vocês viram no último vídeo que eu fiz as oscas com a dona Benta, né? E em momento nenhum, gente, eu disse aqui que a dona Benta, que na verdade ela é uma farinha inferior, né? A dona Benta, vocês veem, ela é amarela. A Venturelli, ela é puríssima, ela é branquinha. Então, pra nós aqui, o que salva a gente é a dona Benta. Só porque como eu consegui comprar a Venturelli, gente, as outras, infelizmente, é farinha inferior. Se você faz pão com outro tipo de farinha, experimente a Venturelli. Já ouvi muito vocês falarem aqui também da Anaconda. Eu nunca encontrei essa Anaconda. Quero experimentar ela também na hora que eu encontrar. Porque das que eu já experimentei, não existe farinha boa igual a Venturelli. Das que eu experimentei, porque ela é puríssima, tá, gente? E ao contrário do que muitos pensam, que eu faço divulgação aqui pra Venturelli, não é, tá, gente? Eles já me mandaram recebidos depois que eu comecei a publicar eles. Mas eu compro a farinha Venturelli, o fardo, né? Com 5 pacotes de 5 quilos, eu compro. Tenho muita vontade que eles me notem sim e me mandem, que eu falarei aqui, continuarei falando com o maior prazer, mas não porque é divulgação, é porque realmente, das que eu já usei, gente, pra mim, foi a melhor, tá? Ó, agora eu vou pegar aí o celular pra mostrar pra vocês como é que ficou aqui. Você vai bater, vai ficar parecendo uma massa de bolo, tá, gente? Vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou. Ó, gente, tá vendo? Ó? Ficou assim, ó.
Essa aqui é a nossa esponja. Agora eu vou tampar com um pano de prato. Já peguei ali um pano de prato limpinho, ó. E vou tampar ela aqui até 6 horas da tarde, tá? Até a noite, a hora que eu vim amassar. Gente, tô por cá, já almoçamos, tá? Sentei aqui pra fazer um pouquinho de crochê, tá? Olha o jogo que eu tô fazendo, gente. Olha que lindo. 3 cores. Sentei aqui um pouquinho, tá? Já vou finalizar esse vídeo aqui com vocês, porque eu vou lá pra cidade gravar um vídeo lá na casa da Lu, né? Então, vou encerrar isso aqui pra gente iniciar outro vídeo, tá? Vou tricotar aqui um pouquinho, descansar um pouquinho e já eu encerro esse vídeo com vocês pra gente iniciar outro. Gente, eu já me arrumei pra iniciar outro vídeo com vocês, tá? E eu vou encerrar isso aqui hoje. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, como que tá a minha esponja, ó. Ela começou a criar uma espuma, tá? Mas não tá pronta agora. Agora é 1 hora da tarde, por aí. Eu vou pra rua, vou gravar outro vídeo com vocês. Olha, o vidro já começou a desamassar, tá vendo, ó? Eu vou pra rua agora, vou gravar outro vídeo com vocês de receita lá na casa da Lu. Não perca o próximo vídeo. E esse aqui eu vou iniciar com vocês aqui, outro vídeo do pão. Mas tem receita, gente, aqui completa no canal, tanto da fermentação natural como do pão. Tanto fazendo fermento como do pão, tá bom? Só vocês procurarem aqui por Fermentação Natural Marta Adorno, que vocês vão me encontrar, tá? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!